e nunca mais voltou. Naoko, Kanatsu na voz. Quem proclamou a independência do Brasil? Foi Pedro Álvares Cabral. Não. Quem proclamou a independência do Brasil? Deve ter sido aquele mano que eu falei que eu não sabia o nome. Ai, meu Deus! Estava um colombo, né? Foi o Domingo Sangue.